Olá, galera! Aqui é a Thalita Ostanelli, do Tabarato Thalita. E hoje eu vim trazer pra vocês uma receitinha super legal, assim, bem rápida. É a primeira vez que eu vou fazer na Airfry, tá? Essa minha Airfry, ela é a Grand Smart da Mallory. Ela tem a capacidade de 4 litros. Ela tem um... Eu vou deixar o link do produto aqui na descrição pra quem tiver interesse dela. E eu vou fazer essa linguiça de frango na air fry, tá? Na caixa dela é linguiça de frango com tomate seco. Na caixa dela tá escrito que pode fazer ela na air fry e demora de 15 a 20 minutinhos, tá? Então eu vou tirar ela da embalagem. Essa air fry aqui, no manual de instrução dela, ele informa assim pra gente ligar ela um pouquinho, sabe? Como se fosse forno, dá uma pré-aquecida antes de colocar o alimento. Então você liga, coloca aqui nos 180 graus e aí você liga o timer dela e deixa ela dar uma aquecidinha pra... antes de colocar qualquer coisa, batata frita, nuggets. E air fry, ela você pode fazer diversas coisas, não só fritura, como batata, frango e etc. Dá pra fazer diversas coisas, até bolo dá pra fazer. Você só precisa ter o suporte especial pra isso, tá? Então hoje eu vou fazer essa linguiça. Já tinha deixado ela um pouquinho aqui, ó. Ela tem um espaço bem grande. Eu lavo, quando eu utilizo, eu lavo ela, tá? Com detergente. Então, aqui tá a linguiça. Coloquei do jeito que ela estava na embalagem, tá? E vou encaixar ela aqui, ó. E aí, eu vou deixar conforme a instrução da caixa. Está para 200 graus de 15 a 20. Então, eu vou colocar um pouquinho a mais, né? Porque eu sempre gosto de prevenir. Porque como eu abro antes do final do tempo, eu sempre gosto de deixar um pouquinho a mais. Eu não gosto de nada... dá muito branco, nem nada disso. Eu gosto de quando fica bem passado. Então eu vou deixar 25 minutinhos, mas aqui na caixa da embalagem dessa linguiça, ela fala aqui 200 graus de 15 a 20 minutinhos, tá? Então ela tá ali, é linguiça de frango com tomate seco. É uma delícia. Eu só não vou divulgar a marca aqui, porque eu não sei como que funciona a questão de divulgação de marca. Como eu comecei agora no YouTube, eu ainda não sei dizer sobre isso, tá? Então vamos lá, eu vou acelerar o vídeo aqui, daqui a pouquinho eu vou dar uma olhadinha. E a airfry é assim, mesmo se for batata frita, não é só pôr e deixar lá não. Você tem que tirar a gavetinha, dar uma mexidinha que nem a linguiça. Daqui a pouco eu vou tirar, vou virar ela de lado e fechar novamente, tá? Porque é igual uma fritura normal que você fizesse. A única diferença é que não vai óleo, é super mais saudável. Mas você precisa tá virando o alimento para que ele fique moreninho uniformemente, tá? Então vamos lá, vou acelerar o vídeo. Eu virei ela, virei a linguiça, tá vendo? Na metade do preparo. E põe lá novamente. Close till I get up. Time is barely on our side. Olha, 25 minutinhos e ela já tá prontinha. A gordura fica toda na parte de baixo. Aqui você só... Para retirar, você só tem que puxar, tá? Se você apertar esse botãozinho, a cestinha sai. No início, eu custei aprender. Então, assim, não aperte o botão. Só se você for tirar da cestinha, tá? Aí, ó, a cestinha sai do encaixe. Então, ela já tá pronta. Tá vendo? Toda a gordura dela. É que essa daqui é de frango, ela é mais saudável. Não tem tanta gordura do que a de porco e de boi, então ela sai pouca gordura, mas ainda assim sai. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem, como que é.
A alça dela não esquenta, tá? É que a gordura não vai dar pra ver, ó. Ah, lá no fundo, ó. E não fica contato com o alimento, porque fica uma altura até o cesto da onde ficam os alimentos, tá? Aqui essa parte é quente, eu tô pegando com o pano, tem até um aviso, ó. Superfície quente. Cadê? Ai, não vai focar. Superfície quente, porque é onde fica o óleo, tá vendo? Então a linguiça tá pronta, 25 minutinhos, deu certinho, na temperatura de 200 graus. É, ficou pronta do jeito que a gente gosta aqui em casa, bem assadinha, que essa daqui é de frango. Como eu mostrei, ela não solta muita gordura. E é isso, espero que tenham gostado do vídeo. Quem quiser deixar algum comentário de algum alimento que vocês querem que eu faça nela, pra vocês verem como que ela funciona, que às vezes a pessoa não compra por medo. Ai, essa marca, ai, que não sei o quê. Aqui em casa super atende, eu faço batata frita, eu faço carne, faço linguiça e várias outras coisas. Então deixa aí nos comentários se vocês querem que eu faça algum alimento, alguma coisa com ela. É só deixar aqui nos comentários que eu faço um vídeo pra vocês. Um beijo a todos, não se esqueçam de me seguir nas redes sociais. O link dela eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e também vou deixar o link de outras opções também, tá? Essa daqui é a Mallory Grand Smart, de 4 litros a capacidade dela. Ela vem também com um guia, com um livrinho de receitas, com tudo que a gente consegue fazer. Aí tem várias receitas que dá pra fazer. Eu ainda não testei nenhuma, né? Mas é só deixar a sugestão aí nos comentários que eu faço pra vocês. Um beijo a todos, até o próximo vídeo.